Vocês estejamos preparados para subir para a eternidade ao lado do Senhor. Este é o Evangelho de Cristo, o Evangelho que é apregoado, louvado seja Deus, antes que você viesse nos existir. Ele é apregoado para que você venha ter um conhecimento e um propósito que Deus tem na minha e na tua vida. A salvação da minha e da tua alma que está em Cristo Jesus. A Bíblia diz que só há um mediador entre Deus e o homem, Jesus Cristo, o homem. Salmo 37. Versículo 5, entrega o teu caminho ao Senhor e crê nele, que tudo ele fará. Eu rogo a Deus que a graça de Deus nos alcance. Quando Cristo voltar, eu e você estejamos na casa do Senhor, adorando ao Senhor, cultuando ao Senhor e esperando no Senhor a salvação da vossa alma. Você possa estar Deus, não importa a situação que você se encontra hoje. Eu quero te dizer que grande é o nosso Deus, rico é o nosso Deus em perdoar os meus e seus pecados, fazer de mim, fazer de ti uma nova criatura para a glória de Deus. Tudo é possível ao que crê. A fé, ela vence o mundo, a fé, ela agrada a Deus. Amém? Que Deus abençoe em nome de Jesus. Fique com essa palavra, receba no seu coração, porque é a palavra do Senhor, que é fiel e verdadeiro para cumprir na minha e na tua vida. Louvado seja Deus.